Gás e Água Bandeirantes, preço especial de portaria. Pesamos o botijão antes de você levar para casa. Disque entregas 3552-0111. Aberto de segunda a sábado até às 8 horas da noite. E aos domingos até o meio-dia. Real Retífica de Motores. Retificamos o motor do seu veículo com alto padrão de qualidade. Oferecemos o melhor preço da região. Parcelamos em até 6 vezes sem juros. E a garantia é de 1 ano sem limite de quilometragens e motores completos. Mais informações, acesse realretifica.com. Desta segunda-feira, dia 11 de julho, a Polícia Militar realizou uma operação juntamente com a Polícia Civil, onde culminou na prisão de Kevin Militão. Ele, segundo a polícia, ele era procurado pela polícia de toda a região e também por policiais federais devido aos assaltos que ocorreram em várias cidades daqui da região, onde eles rendiam o gerente e a família dos gerentes e faziam com que os gerentes entravam nas agências e retiravam assim todo o dinheiro que estavam nos cofres de várias agências. Inclusive, isso aconteceu aqui na cidade de Guaranésia também, que nós realizamos a matéria aí no mês passado. Na cidade de Alterosa, entre outras cidades aí, que ocorreram os mesmos modus operantes de assalto. Ele é suspeito de envolvimento em todos esses assaltos. A quadrilha, uma parte da quadrilha, conseguiu fugir, não foi localizada, mas a Polícia Militar, nesta casa aí na cidade de Muzambinho, procurou por todos os lados, foram encontrados dinheiro, localizaram dinheiro dentro de tênis, localizaram dinheiro dentro dos guarda-roupas. A Polícia Militar e a Civil, a princípio, localizaram pouco mais de 20 mil reais. Um dos policiais procurou em uma árvore e achou vários tubos de encanamento aí, que é utilizado em residência, e dentro desses tubos foi localizado esta grande quantidade de dinheiro. Dentro do Uno foi localizado também munição de revólver 38, e após localizar essa munição, os policiais conseguiram também localizar em cima do guarda-roupa a arma. Os policiais também localizaram em um cômodo várias partes de carros desmontado. Um veículo Vectra GT, nesta última semana, acabou aí fugindo dos policiais, da Polícia Civil e da Polícia Militar, na cidade de Muzambinho. E hoje, através de denúncia anônima, foi apreendido também um veículo branco, tá aí a foto para vocês verem, e um veículo Uno que estaria nas proximidades deste carro, próximo a um lava rápido, efetuou aí uma fuga dos policiais. A Polícia Militar de toda a região fez o cerco e bloqueio e não localizaram eles. Por quê? Porque eles chegaram nessa residência em Muzambinho e ficaram por lá. Mesmo assim, na hora, os policiais conseguiram prender aí o Kevin Militão, que está neste momento na Delegacia de Polícia Civil de Muzambinho. Veja as entrevistas com o tenente da Polícia Militar de Muzambinho, tenente Wagner, com o delegado de Muzambinho, doutor Adnan, e também com o major Matos, onde ele fala onde os suspeitos teriam agido aí na região. Acompanhe as entrevistas. Bom, nós recebemos denúncia anônima de que teria um veículo de suspeita no Lava Jato, próximo às agências bancárias da cidade. Posteriormente, nós montamos uma equipe, alguns militares a paisana, juntamente com a Polícia Civil, acompanhada da Polícia Civil, e logramos êxito em abordar um dos integrantes. Na hora que eles chegaram para pegar o veículo para cometer o assalto, a gente conseguimos interceptar um. Um deles evadiu num Uno de cor escura, inclusive foi localizado aqui na residência, onde foi feita as buscas. Nós, a partir da prisão, né, hoje de manhã, Kevin Militão, pessoa de alta periculosidade, suspeito aí, agora de hoje se confirmou, assaltante de banco aí, junto com o Cleiton Inocêncio,
partir daí nós conseguimos, obtivemos informações, porque despertou uma atenção na cidade aqui, e até que nos chegou a informação de que essa casa possivelmente poderia estar escondido o Cleiton, né? Enfim, havíamos mandado de busca e apreensão junto ao juiz local, prontamente nos aceitou, né? Autorizou, enfim, aqui estivemos agora há pouco, e onde mora, descobrimos que mora a irmã do Cleiton, né? E aí logramos encontrar essa grande quantidade de droga, dinheiro, arma, enfim. Só que o Cleiton, infelizmente, não está. Nós continuamos ao encalço, continuamos ainda nas diligências. É, tivemos informações, né, mais precisas, que eles estavam agindo em toda a região. E Guaranés, um deles, né, foi reconhecido, né, pela prática de assaltos. Teve assalto em Guaranés, assalto em Alterosa e as cidades circunvizinhas. O que vai acontecer com eles agora? Esse marginal Kevin vai ser conduzido à delegacia e lá vai ser feito o procedimento por parte da Polícia Civil. Troca, aluguel, empréstimos consignados, financiamentos em geral, é na Andrade Oliveira, corretora de imóveis e financeira.